Thank you.
os passageiros. O comboio regional, CP regional, com destino a Coimbra e partida às 18h55, sairá na linha número 10. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros, exceto Amial, Vila Boca do Campo e Casais. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mas pode falar. Eu até deixei ela Thank you.
Obrigado. Thank you.
Vá, corta o track.